O pessoal do reggae, torcida da Estrela, está acontecendo cada tipo de coisa aí. No caso, o músico melhor da campeã. Eu tô... O duro de uma radiola dessa e o DJ que roda, tu é um ladrão, enquanto todo DJ que o DJ que tá rodando. Isso é uma vergonha no mundo do reggae, porque ainda aceita esse tipo de gente assim. Tu é um receptor que pode ser preso a qualquer hora, porque eu vou provar que essa música é minha, tu documento, e tu tá rodando esse DJ, um irresponsável, um vagabundo, bandido, ainda puxa o nome da Estrela do Som com a música da Estrela. O cara que roda um tipo de música dessa, dono de radiola que roda uma música dessa aí, é um ladrão tanto como que vendeu, como que comprou. Que é vergonha tua cara, rapaz. Não faz esse tipo de coisa. Por isso, muitos de vocês não vão em lugar nenhum. Porque começa com uma radiola nova, a gente já começa com um negócio de roubo de música, querendo aparecer com o nome da radiola. Cria vergonha e desliga essa radiola ou acaba com isso dessa música. Isso é uma vergonha. Eu vou saber de onde partiu isso aí. Eu nunca liguei muito para isso, mas eu vou correr atrás, porque música da Estrela, nós temos nosso público, nós temos nossa torcida, com muito respeito, a gente briga por isso aí, corre atrás. Eu tenho música de uma opção de radiola aí, o DJ que roda uma música de uma radiola, na minha radiola, que eu souber, eu boto ele para rua, porque nós temos uma empresa de respeito. Jamais eu vou querer rodar coisa roubada na minha radiola. Tu que é dono dessa radiola, tu DJ, cria vergonha na tua cara, olha para tua mulher, olha para teu filho, olha para teu irmão, que tu é um ladrão e deve parar com isso. E para quem estiver ouvindo essa música aí, pode até dançar, mas quem estiver botando sabe que é outro ladrão que está comprando a música roubada. É isso aí.